Olá! Hoje na série Líderes para os Novos Tempos, nós vamos falar sobre o sagrado no âmago da liderança. Eu nunca entendi direito por que foi extirpado do mundo corporativo tudo o que diz respeito ao sagrado. O amor, o perdão, o acolhimento, a compreensão, o espírito elevado nas ações, nas metas, nos resultados. Eu, como mulher e como muito habituada aos ambientes de liderança, eu nunca entendi por que isto não podia combinar, entre aspas, com o mundo dos líderes. Com o passar dos anos, eu percebi que aqueles poucos seres humanos que eu passei a admirar enquanto líderes traziam, sim, na sua atuação e no seu coração, na sua mente, o sagrado. Me lembrei de Abraão, que é conhecido como o pai, né, o fundador de três religiões que se completam, se seguiram, infelizmente, em alguns momentos, se antagonizaram. Mas todas nasceram de uma mesma origem. De Abraão, que aos 14 anos percebeu, estarrecido, horrorizado, que os homens vinham idolatrando esculturas e que eles estavam se apegando a coisas que não tinham sentido, a coisas que não passavam de imagens sem qualquer reverberação no espírito humano. Eu penso muito hoje como nós estamos idolatrando imagens. A gente vive num mundo imagético. O líder é entendido por líder quando ele se apresenta com o terno mais caro, o carro mais caro e demonstra a sua mansão gigantesca. E lá dentro? Tem líder lá dentro? Tem líder dentro do terno? Tem líder dentro daquele vestido? Tem líder dentro daquela casa onde tantas vezes a família está esfacelada? Todos ao redor do ego, do chamado líder. Liderança, minha gente, é outra coisa. Liderança é algo maior. Se a gente pensar nos líderes que fundaram religiões ou que passaram a ser grande inspiração, independente de se a gente tem alguma religião ou não, nós podemos chegar a Moisés, que mostrou uma outra característica impressionante de liderança. Ele conduziu o povo de Israel à Terra Prometida em meio a conflitos brutais. Algo parecido com o que os líderes vivem hoje em dia? É preciso ter a coragem de conduzir, mas para conduzir e para que o oceano se abra, nós precisamos ter verdade dentro de nós. Verdade naquilo que fazemos. Depois veio Jesus Cristo. E o que ele mostrou com sua liderança foi a nossa capacidade infinita de nos doarmos. O líder não é aquele que só pensa no que ele vai pôr no bolso no fim do mês e no bônus do fim de ano. O líder é aquele que pensa no que ele está de fato deixando de legado. Muito antes de Jesus, havia Buda. Ou Budas, se a gente quiser. Buda quer dizer iluminado. E isto nos mostra que também cabe a todo líder iluminar, trazer luz para o cenário, luz para os desafios e, por que não, iluminar a vida das pessoas que trabalham com o líder. O século XX trouxe para nós, sim, líderes muito expressivos. De Gandhi
a Dadi Janke, que é a mulher mais brilhante que eu conheci em toda a minha vida, que lidera mais de 8 mil escolas de meditação, de expansão da consciência humana na organização Brahma Kumaris, no mundo inteiro. Dadi Janke tem 96 anos, eu acredito agora, e continua em plena atividade. Podemos falar de Madre Teresa de Calcutá, pura doação. E Martin Luther King, e Nelson Mandela, e mais recentemente Al Gore, cada um deles trouxe em si o sagrado. Se a tua escola, a academia onde você se formou, onde você está se formando, ou fez os seus MBAs, mestrados e doutorados, nunca falou com você sobre o sagrado na liderança, repense o seu papel, se é que você quer ser líder dos novos tempos. Até o próximo programa.